E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trago pra vocês mais um vídeo daqueles que vocês adoram, de curiosidades sobre alienígenas. E dessa vez, fazendo um vídeo aqui sobre as curiosidades sobre o acelerado. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, galera, o acelerado em inglês, Fast Track, é um citracaia do planeta Calibias. Ele é um dos alienígenas adicionais da série Ben 10 Supremacia Alienígena, sendo acionado aí pelo Ben 10.000 após os eventos de Ben 10.000 Retorna, né? No qual, como o seu nome sugere, ele é um alienígena com poder de super velocidade, assim como o XLR-8, né? Tendo assim a sua velocidade, reflexos e agilidade aumentada e aprimorada, né? Podendo aí também dar super saltos. E é claro, ele tem uma coisa que diferencia ele do XLR-8, que é a sua super força, né? No qual ele consegue correr em sua super velocidade, segurando uma estrada rouca e tac, sem perder velocidade. E ele também tem espinhos sobre o seu corpo, no qual, se ele treinasse, daria para usar como forma de arma, como se fosse certas lâminas, né? Para poder perfurar os inimigos. Fraquezas. Assim como o XLR-8, ele não pode correr sobre superfícies congelantes, né? Ou seja, sobre o gelo. E se ele correr demais, ele pode perder o controle da sua velocidade, assim não conseguindo frear, diferente do XLR-8, que tem rodas nos pés. E diferente do que muitos pensavam, acelerado não é mais rápido do que o XLR-8. Ele é mais forte, mas não é mais rápido. Isso foi confirmado pelos criadores de Ben 10. E eu posso fazer um vídeo só sobre isso, né? Sobre falando por que o XLR-8 é mais rápido que o acelerado, comprovando para vocês. Mas deixar aí nos comentários se vocês querem esse tipo de vídeo ou só essa informaçãozinha já tá bom, né? Não, sem precisar de vídeo. Mas enfim, falando no XLR-8, acelerado, ele tem fortes semelhanças com o XLR-8, né? Tendo até a sua coloração parecida, né? Sendo azul e preto. E claro, a sua super velocidade, né? Que ele é praticamente um alien cópia do XLR-8, assim como eu falei no vídeo dos aliens cópia. Mas o diretor de arte de Ben 10 Universo, Derek J. White, declarou que não gosta do acelerado, afirmando que quem é fã do Alien é como ser fã de tinta fresca. Mas claro, ele teve planos de aparecer em Ben 10 Omniverse, tanto que ele foi mencionado em alguns episódios, como Eu Tenho Uma Proposta Para Você, Loja 23 e Limites. E acelerado é uma mistura de vários super-heróis, né? Tendo sua aparência baseada tanto no Asa Noturna como no Besouro Azul, além de seus poderes, né, lembrarem aí o Flash, e é claro, a sua máscara se assemelha à de Wolverine. Então é isso, galera. Eu sei que o vídeo foi curto, mas essas foram as curiosidades, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, assuntos favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, falou e tchau!